Bem-vindo a Summoner's Rift. Segundos para a liberação das tropas. First blood. Yeah.
Mariado foi eliminado. Vai ser divertido. Foi eliminado. Foi eliminado. O inimigo foi eliminado. Exato.
Um aliado foi eliminado. Killing spree inimiga. Sua equipe destruiu uma torre. Sua torre foi destruída.
vai ser divertido. Neutralizado.
chegue um pouco mais perto. Vamos, vamos, vamos. Enfurecido. Um aliado foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. Mestre, consuma todos. Neutralizado. Triple kill inimigo.
Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Está invencível. Neutralizado.
equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inimigo. Sua torre foi destruída. Kill inimigo. Agora você me vê? Agora não vê mais. Neutralizado. Agora você me vê? Agora não vê mais. Inimigo enfurecido. Sua equipe destruiu o mundo.
más. Vale, a isso vai ser divertido. Sua equipe destruiu uma torre. Implacável. Sua equipe destruiu um inibidor. Aliado foi eliminado.